Industrial Baixos, fazendo a cobertura da Copinha 2 e 4 aqui no Fúria Sobre Rodas, em Pará de Minas. É isso aí, galera. Deixa o like, compartilha o vídeo para ajudar no crescimento do canal. E quem puder ajudar através do Pix, que é meu e-mail, tá aqui no canto superior da tela, beleza? Agora, pessoal, um dos rachadores aqui eu não conheço, tá? Vou tentar mostrar um pouquinho para vocês aqui assim que ele abrir a mala, beleza? E o outro tá chegando ali, não vi quem é. Mas é isso aí, vou mostrar rapidamente um pouquinho de cada um para vocês aí, beleza? Pessoal, acho que dá pra me ouvir, é isso aí, os carros chegaram aqui, um inclusive é uma carretinha. Dá uma olhadinha pra vocês verem aí, qual vai ser o próximo rachador e os próximos.
E é isso aí, pessoal. Palio Candy aqui levou em cima da carretinha 2 e 4. Meus parabéns aí, certo? E é isso aí, galera. Tá curtindo aqui a cobertura da Copinha 2 e 4? Deixa o like aí, compartilha o vídeo para ajudar no crescimento do canal. E quem puder ajudar através do Pix, que é meu e-mail, tá aqui no canto superior da tela, beleza? E é isso aí, pessoal. Bora agora pro próximo racha aqui da Copinha. É isso aí.